Salve, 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 né? Todos aí do meu canal aí, Nirvana Tag, né, gente? Eu tô aqui com meu amigão, meu brother aí, irmão Celdon, né? O nome dele é meio complicadinho de falar o sobrenome aí, mas Celdon é um mano aí, muita gente fina aí. Já gravei vídeo aí, né, mostrando ele, mostrando o presente aí que ele me presenteou e tal. E, né, eu vim aqui fazer uma visita a ele aqui, né? Que ele tá aqui na Ilha Iniciativa, né, gente? Tá com essa mina aí que eu acho que quer desenrolar ou não com ele. Até falei aí pra ela passar lá no meu canal, a Bela, né? Forte abraço aí, Bela. E eu tô aqui, aí quero mostrar esse bug aí que tá tendo, gente, ó. Do nada aí ficou tudo escuro, tá vendo? Deve ser bug aí do jogo. Ó, tem as pessoas ali para vocês verem, que dá para ver as pessoas. E bugou, né? Ficou tudo escuro, gente. Parecendo noite, né? Sendo que a ilha não é assim. A ilha é assim, ó, clara. E aí deu esse bug aí do nada que não voltou, né? Ele tá conversando ali comigo ali. Né, falando pra eu gravar mostrando os pets, vou gravar assim, mano. É legal aí. Eu vou gravar aí mostrando alguns, né? Eu tenho uns cachorros, alguns gatos. Aí eu vou fazer um vídeo aí pra mostrar. Você já pediu? A Miyuki também. Tem umas pessoas aí que pediram pra ver, né? Aos pouquinhos eu tenho pouca coisa assim, mas dá pra mostrar, não tenho tantas coisas não, mas com certeza eu vou fazer um vídeo aí mostrando, tá? Aí vim ver ele aqui, né? Ele falou aí que gosta dos meus vídeos, né? Que aprendeu algumas coisas aí que eu falo lá no Egito, né, gente? Muito show de bola ele. Cara aí muito humilde. Tá mostrando o perfil dele aqui, ó. Celdon. Ele já é mestre aí no quiz. Foto de perfil dele aí, show de bola. Ó, o mascotinho dele aí, muito lindo. Pessoa aí, muito show de bola. Um cara aí, muito humilde. E é isso aí, um forte abraço aí, Celdon, né? Eu já dei aqui um like aí. Ele joga 6 meses. Eu vou estar mostrando aqui também o perfil aqui da Bela, que é uma garota aí que tá batendo um papo, né? Parece que ela é bem bacaninha assim para conversar, né? O cachorrinho dela é muito show, ainda ela é nível 5, né, gente? Muita gente fica vivendo de número, né, gente? Da pessoa é level alto, level muito baixo, a pessoa fica desvalorizando a pessoa vivendo de número. Deixa eu dar um like aqui nela, né? X-Bela. Salve aí, X-Bela, né? Pode falar Bela, né? Vamos tirar essa parada aí de X. Ó, aqui tá chamando pra ir numa festa e tal. E é isso, gente, né? O vídeo aí que eu queria mostrar aí, mostrando meu amigão aí, meu mano aí, amigo aí. E esse bug aí que deu aqui na ilha. Isso aí. Quem não é inscrito no meu canal aí, se inscreve aí, compartilha com seus amigos. Forte abraço aí a todos vocês, né? Queria mostrar aqui mais ele. E esse bug aí que deu do nada. E é isso aí. Forte abraço a todos. Tamo junto aí. E até o próximo vídeo.